Ai, bora cavar, bora cavar. As máquinas. É pedra demais. Pedra. Tá doido o lugar que tem pedra. Jesus, mano. É o novo caçamba já aqui de entulho, de pedra. Mais pedra. É pedra. Tem umas horas. Ui. Olha ele aí, ó. Já tirou até as calças. Já tá até sem as calças. Que Deus abençoe. Tá facinho sem as calças. Que Deus abençoe. É muita loucura. Depois de pronto, fica gostoso.